E aí, gente linda desse YouTube! Olha só quem veio finalmente dar uma dica de olheiras. De fato, são tantos anos reclamando das olheiras nesse canal e hoje eu vou ensinar vocês, com tudo que eu aprendi no meu curso de maquiagem, como camuflar a olheira sem excesso de produto, sem deixar o corretivo camuflar e entender quais cores a gente tem que usar dependendo do tipo de olheira. Eu também vou dar uma explicada bem breve sobre tipos de olheira, porque, gente, eu convivo com essas olheiras desde que eu me entendo por gente. Então, assim, eu sei do que eu tô falando. Infelizmente, a gente vai pesquisando, né? Vai fazendo uma bagagem na vida. A gente sabe que existem vários tipos de olheira. Tem olheira que a gente consegue clarear com ácidos. Enfim, eu vou explicar pra vocês. Essas olheiras aqui que vocês estão vendo são olheiras genéticas. Você consegue ver que o problema não tá nem... Assim, não é uma hiperpigmentação aqui nessa camada superficial da pele. Não é. É um negócio que tá lá por dentro. Ó, é a minha pele, assim. Você puxa aqui a olheira, ó. Tá vendo? A minha pele é roxa, tanto que eu tenho aqui, ó, toda essa região mais escura. Eu falei roxa, mas ela é amarronzada. Isso aqui é genética porque o meu pai tem olheira, a minha irmã também tem um pouco de olheira. E eu tô com a olheira um pouco mais profunda e pouco mais escura porque eu dormi meio mal esses últimos dias. Então, assim, gente, quem tem olheira genética, se não toma água direito, se alimenta mal, tá com algum problema no intestino, que é o que tá acontecendo comigo também, meu intestino tá meio cagado, ó, refletindo totalmente na minha pele, minhas olheiras. Se não se exercita, vai refletir na olheira. Se você tem intolerância a glúten, lactose, vai refletir na olheira. Estresse, ansiedade... E é assim que vai. A gente, às vezes, nem tem noção, quer dizer, até pouco tempo atrás, eu não tinha tanta noção, mas o intestino, ele é como se fosse o nosso segundo cérebro. Então, a gente tem que cuidar muito bem. A frase, você é o que você come, tem todo sentido. Isso daqui não é uma brincadeira, sabe? Nossa, tá ficando sério o assunto. Mas é real. Então, se você não se alimenta bem, se você não tá ingerindo os nutrientes e o que o seu corpo precisa, vai refletir na sua pele. Que é o que tá acontecendo comigo, meu intestino tá zoado e olha só como que minha pele tá, gente, cheia de espinha. Ela não tá uma pele uniforme, a minha olheira, ela tá super marcada. Mas é isso, existem olheiras genéticas, existem olheiras hiperpigmentadas, seja por alguma coisa, a pessoa não passa protetor solar, toma sol, passa ácido, não protege. Tem as olheiras também vasculares, que geralmente acontece muito em quem tem pele bem branca, que aí as olheiras, você consegue ver aqui as veias também, sabe? Tem um problema de circulação nessa região, o que não é o meu caso, né? Seria mais fácil se fosse uma coisa vascular, que dava pra gente aplicar alguma coisa aqui, mas não. E tem as olheiras também profundas, que às vezes não tem nem coloração. Ela é só um degrau ali que acaba criando sombra e deixando a pessoa com uma olheira. Que inclusive eu tava com muito dessa olheira. Vocês podem ver aqui nessas fotos antigas que além da pigmentação, eu tava com bastante buraco, né? Essa lombada que eu tinha aqui. Só que acontece, gente, eu ganhei 10 quilos. 10 quilos, então, meu rosto, ele deu uma inchada. Eu fiz um preenchimento de olheira já faz mais de um ano, então acredito que nem esteja mais aqui. Não como deveria, mas depois a gente vai entrar nesse assunto. Gente, eu tenho que falar pra vocês sobre o meu preenchimento, que teve aí umas coisas que aconteceram. E é isso, gente. Fiz aqui uma breve introdução e vamos lá. Como que a gente camufla a olheira? Primeiro de tudo, você tem que entender qual é a cor da sua olheira. A minha olheira é marrom, mas tem olheira que é mais esverdeada, azulada, que geralmente são as vasculares, e tem as olheiras arroxeadas. A minha marrom, o que a gente vai fazer? Vai pegar aqui o nosso círculo cromático. Não é tão difícil quanto parece, tá? Falando de forma básica, se você for se aprofundar em colorimetria, é complexo, mas é entendível. Vamos falar aqui do básico, pra você que usa no dia a dia. A gente vai pegar o círculo cromático e o que você vai aprender desse círculo. Primeiro, vamos pegar aqui o círculo cromático, que com certeza vocês já viram muito. Parece um bicho de sete cabeças, mas se a gente começar do começo, vocês vão ver que é mais simples do que parece. A gente só vai fazer isso aqui, ó, usar cores opostas, porque uma anula a outra, são as cores complementares. O que significa? Elas se complementam. Então, se eu junto essas cores complementares, a gente chega num tom aqui, ó, neutro, tá vendo? Que é o que a gente quer, que é o nosso tom. Vamos lá. Pra neutralizar uma espinha vermelha, a gente vai usar sempre o quê? O verde, porque o verde neutraliza o vermelho, ó. E assim vai. No caso, como minha olheira é amarronzada, a gente vai usar o salmão, porque é o salmão que dá certo com o marrom. E outra coisa, pra vocês entenderem, o marrom é a junção de todas as cores. Já aconteceu de você pegar, ah, eu vou fazer uma mistura linda aqui. Pega o vermelho, o amarelo e o azul, mistura tudo, faz o quê? O marrom. Ou pega, sei lá, o roxo com o laranja, faz o quê? O marrom. No meu caso, minhas olheiras são roxas. Mas se eu pegar um corretivo amarelo aqui, gente, o que eu vou fazer? O amarelo,
ele é muito claro pro meu tom de pele. Então, o amarelo, que ele vai fazer? Ele vai iluminar as minhas olheiras e não vai ter um poder muito bom de neutralizar. Por isso que a gente usa o salmão nesse caso, por conta do tom. A gente tem que seguir o círculo cromático, mas a gente tem que seguir o tom da pele da pessoa. Se você for uma pessoa bem mais branca que eu, você vai precisar de um corretivo que siga o seu tom de pele. Não adianta você ser uma pessoa, vou te mostrar aqui. Olha só o amarelo aqui da Visela. Ele é muito mais claro que minha pele. E ele não vai conseguir neutralizar esse marrom. Vocês estão entendendo? Se eu fosse mais branca, o amarelo funcionaria. Mas ó, ó o salmão como ele tá aqui pro meu tom de pele. Por isso que a gente usa muito salmão. Agora, no caso de uma pessoa de pele negra, aqui ó, o laranja, eu poderia usar esse daqui pra neutralizar? Não, porque é muito escuro, ele vai escurecer a minha pele. E uma pessoa de pele negra poderia usar um salmão muito claro? Esse daqui tem bastante pigmento de branco. Pode ser que ele dê uma iluminada a mais. Então, pra neutralizar, a gente vai ter que seguir vai ter que usar um corretivo colorido pra neutralizar a cor da nossa olheira, mas sempre seguindo o tom de pele da pessoa. Sabendo disso, você já não vai errar no tom do seu corretivo. Entenderam? Entenderam agora? Ficou a dica boa aí pra vocês. Segunda coisa, vamos lá, vou fazer uma olheira neutralizada e a outra não, pra vocês verem a diferença. Uma coisa que eu fazia muito errado e que eu sempre sofria na hora de neutralizar a olheira. Eu fazia isso aqui, ó. Ó, passando corretivo que nem as blogueiras. Falando de mim mesma, tá, gente? Vocês acham? Eu preciso neutralizar essa região aqui da minha bochecha? Não preciso. Primeiro que eu vou estar passando muito produto. Eu vou precisar de muito mais corretivo da cor da minha pele pra esconder esse salmão, que nem precisava estar aqui na minha bochecha. E aquele aspecto natural que eu queria na minha olheira, eu não vou conseguir mais. Por quê? Às vezes eu quero neutralizar a olheira pra passar pouco produto e sair com uma cara assim mais natural, sabe? Maquiagem nascia assim. Se eu fizer isso aqui, eu não vou conseguir esse resultado. Então a gente vai fazer o quê? Vamos ser literais e neutralizar somente dentro da onde a gente tem aquela mancha que a gente quer esconder. Que no meu caso, gente, vai ser literalmente dentro da minha olheira. Vou passar bem aqui, tá vendo? Outra coisa, vocês percebem que a nossa olheira, ela sempre começa mais intensa no canto interno e ela vai ficando mais difusa aqui? Então significa que eu vou concentrar o produto mais no canto interno. Ó, eu vou passar até aqui o meio e o resto eu vou vir esfumando pra ele ficar mais natural. Sabe aquela coisa esfumada nas bordas? É isso que a gente quer. Outra dica, deixa o corretivo secar um pouquinho, porque ele aumenta a cobertura. Só dá uns segundinhos assim, ó. Agora o que a gente vai fazer é espalhar esse corretivo. Pode ser com o dedo, com pincel, com a esponjinha. E a gente vai concentrar ele aqui, ó, gente, nesse canto interno dos olhos. E olha como a cor marrom vai embora. Olha que loucura. O que você pode fazer? Caso você tenha aí um corretivo que seja mais escuro que a sua pele, é só você misturar ele com o corretivo do tom da sua pele. Entendeu? Ai, meu corretivo é salmão muito escuro pra minha pele. Você vai pegar ele junto com o corretivinho do seu tom que você costuma usar, fazer uma misturinha e aplicar. E é isso, gente, não tem segredo, entendeu? Esses daqui que eu tô usando são os novos da Visela, ó. Que é o Visela Camuflagem, que inclusive são muito bons, ó. Eles lançaram também um verde e ele tem esse aplicador aqui. Eu vou deixar meu cupom de desconto pra vocês, a gente tem 15% no site deles. Ó, o aplicadorzinho de língua de gato. Eu gosto muito e ele sai bastante produto. Dá pra ver que é bem pigmentado, né? Porque, ó, você passa aqui, você não vê quase a minha pele por baixo. Tá vendo como é bem pigmentado, ó? E aí você não precisa de muito, gente. Não precisa tacar aquele quantidade gigantesca. Quer aumentar um pouco a cobertura? Deixa secar e aplica só mais um pouquinho. O que eu aprendi muito no curso é que a gente tem que fazer uma construção. Não adianta você passar 1 quilo de produto e querer que dê certo, porque a chance de dar errado é muito grande. Depois você vai ter que ficar consertando. Então a gente aplica assim e vai construindo. Agora... Gabi, pelo amor de Deus, eu não tenho tempo, né? Eu tenho 10 minutos pra me arrumar antes de sair pra trabalhar. Com o tempo, eu digo, você vai aprender a quantidade certa pra você. Secou alguns segundos, vem aqui... E pronto. Não preciso descer isso até a minha bochecha. Esse corretivo aqui, ele esfuma muito bem. Vocês viram que eu apliquei lá no canto da olheira e ele acabou descendo pra cá. Não tem problema, tá, gente, isso aqui. Mas se... O que que eu faço? Eu posso simplesmente, ó, dar uma esfumada nele aqui e pronto. Olha... Gente, olha pra isso aqui. Vocês estão entendendo? Olha como... Ó... Olheira marrom pra caramba, caraca, né? Nem pra puxar o olho verde do meu pai, foi logo puxar a olheira dele. Meu pai assistindo isso, ficando chateado. E ó, camuflada. Agora sim que a gente neutralizou este tom de olheira, a gente vai vir com o nosso corretivo do nosso tom. E gente, tá difícil pra alguém tirar esse corretivo aqui do pódio, viu? São anos que Too Faced é a número 1 de corretivo pra mim. Assim, não tem como, cara. E ele é ultra pigmentado. Um pouquinho já é o suficiente. Aí o que eu vou fazer? Vou pegar só uma gotinha no canto interno.
Isso aqui já tá bom, tá? Mas eu vou dar uma iluminadinha aqui também. E aqui em cima da pálpebra. Uma coisa que eu tô tão empolgada falando de olheiras pra vocês, que eu acabei pulando no vídeo. Gente, hidratar a região dos olhos. Os olhos precisam muito de hidratação. É uma região muito sensível. É uma região que tem linhas e resseca fácil. A pele é fina. Então, invista num bom hidratante de olhos. Eu gosto bastante desse aqui da Amanda Pastore, ó. Ele, inclusive, tem umas micropartículas de glitter. É tipo assim, é um brilho. Que ele ajuda a dar uma disfarçada, um disfarce óptico de olheiras, porque tudo que a gente ilumina, a gente traz pra frente. Então, pra quem tem profundidade, isso aqui é bem legal. E outro que nem tá aqui, eu vou pegar pra vocês, pera aí. Esse aqui, de pré-make da LF Pro, também muito bom. E esse aqui da Nivea, que eu tô usando bastante, que é o Q10. Ele, na verdade, você pode usar em toda a região do rosto, só que pra região dos olhos ele é maravilhoso, porque ele hidrata e não deixa a pele peguenta. Sem contar que ele é um tratamento, né? Ele tem o coenzima Q10, então ele ajuda com essas linhas aqui da região dos olhos. Nossa, é maravilhoso. Eu tô amando o real. Ó, o aplicador dele é assim. Tô usando muito ele. Ó, vamos lá. Corretivo já passou aqui bastante tempo, né? Aí eu vou vir aqui com o mesmo pincel. Concentro o corretivo no canto interno. E aí eu vou tirar esse tom de salmão e vou conseguir neutralizar bem a minha olheira sem que ela fique amarronzada. Aí eu vou passar o pó, passar a base e ela não vai voltar, porque a gente neutralizou. Olha aqui como que ficou, gente. Tá vendo que a gente não precisa passar a mesma quantidade de corretivo no canto externo igual no canto interno? Porque a gente consegue manter essa naturalidade esfumando as bordinhas. Então a gente tem uma pele mais natural. Outra coisa, passa o corretivo e não fica assim, ó. É meia hora ali, ó, esfumando o corretivo dentro da olheira. Dá um tapinha pra dar uma polida nele, pra ele não ficar com marca nem nada. Mas aí depois você vem aqui, ó, e esfuma as bordas. Porque se você ficar assim, ó, lá dentro do corretivo, você vai estar tirando o produto que você acabou de colocar. E sempre com batidinhas, com a mão leve. Você não precisa vir com a mão forte assim, tacar aquela esponjinha. Eu fazia muito isso, tá? Eu tô falando isso aqui porque eu fazia. Assim, ó, mão levinha, nas bordinhas, aqui dentro já tá perfeito. Posso selar com o meu pó e a minha olheira está camuflada. Gostaram? Vou mostrar pra vocês agora o mesmo corretivo. Tem uma altíssima cobertura nessa mesma olheira. Passar a mesma quantidade. Um pouquinho aqui e aqui. Olha só, gente. Olha a diferença. Aqui vocês conseguem ver bem minha olheira. Ele tem uma cobertura alta, tá? Se eu quisesse cobrir 100% essa olheira com esse corretivo, eu conseguiria. Eu não falo bem dele à toa, ele é maravilhoso. Mas nesse caso aqui, a gente tá trabalhando com pouco produto. A gente não precisa de muita coisa. E a gente tá trabalhando com uma neutralização completa com pouco produto. Então, pra eu neutralizar 100% isso aqui, eu teria que passar mais corretivo. E ele já é bem grosso, bem pigmentado. Então, com a mesma quantidade nas duas olheiras do corretivo Born This Way, ó. Aqui a gente ainda vê a minha olheira por baixo. E aqui, ó, olha de longe, assim. Olha a diferença, como essa olheira tá bem pra frente. Meu Deus do céu, isso aqui é loucura. E essa aqui ainda aparece. Olha isso. E assim a gente termina o nosso vídeo de dicas de como você vai neutralizar a sua olheira. Pega aí as dicas. Pouco produto, paciência, esfuma nas bordas, entendeu? Se você puder aplicar com o dedo, melhor ainda, ó. Daquelas tapotadinhas, assim, ó, com o dedo anelar. E não queira fazer perfeito desde a primeira vez. O erro tá aí. Vamos lá, geração Z. Vamos lá, millennials. Não sei com o que eu tô falando. Vamos ter paciência pra fazer as coisas, que a prática leva à perfeição. Eu tô parecendo quem? Minha mãe, que fala essas coisas? Minha avó? Pareço. Mas é verdade. Então, pratiquem bastante. Usem as dicas que eu dei pra vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado. E quem sabe a gente traga mais vídeos assim. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!